escapando lá pela esquerda. Rafael foi para a bola, Edson Carius para a área, Janeudo também, cruzou para a área, Edson Carius tocou para o gol! Gol do Quixadá! Edson Carius, camisa número 9, levantando o torcedor, fazendo vibrar muito no estádio Abilhão em Quixadá, no cruzamento que veio lá da esquerda do Rafael. Janeiro estava na área, na pequena área apareceu Edson Carius de perna esquerda, mandou para o fundo da rede, sacudindo a rede do Ceará. 3 para o Quixadá, 1 para o Ceará agora, o PC. Mais uma vez a defesa do Ceará completamente desorganizada, né? Como é que pode? O centroavante está... Edson Carius, camisa 18, fez o gol mais bonito da partida. Deu uma bomba de longe e balançou a rede. Souza 2-1. Mas o Hulk ainda fez mais um com o também estreante Edson. Fim de jogo no Gerson Amaral, Coruripe 4, CSE 1. Ei, Edson Carius cabeceou e não desperdiçou a oportunidade de marcar o gol aos 45 minutos do primeiro tempo. Com a expulsão de Netinho aos 3 minutos do segundo tempo, o jogo seguiu bem movimentado. Aos 10 minutos, Edson Carius marcou o gol da virada. Aos 31, Edson Carius marca mais um para o Alto Santo. Renato falta baixo, vem o pai de Lolo Pio. Faz a ligação, vem Edson Carius, entrou na área, bateu! 4! Na vida de quem é fiel, no começo tem provas amargas, mas no fim tem o sabor do mel. Eu nunca vi um escolhido sem resposta, porque em tudo Deus lhe mostra uma solução. Primeiro, Edson Carius aproveitou a bobeira da zaga horizontina para empatar a partida. Gol do Quixadá, Edson Carius, camisa número 9. Escolhido, e a tua história não acaba aqui. Você pode estar chorando agora, mas amanhã você irá sorrir. O lançamento na direita. Vem descendo perigoso, Marcos Vinícius, bem avançado, tocou para Leilson, sem marcação no grande área, bateu cruzado, a bola não entrou, e é gol! Gol do Barbalha! Edson Carius, camisa número 19! Chute, a descida do camisa número 2, o Marcos Vinícius livre de marcação, na grande área para o Leilson, que o Sérgio já vem falando sobre ele há algum tempo. O Eliardo deu ali um rebote e o Edson Carius não quis saber de brincadeira, meu amigo, mandou para dentro das redes. É o primeiro gol, gol do Barbalha. Para Alex, tá saindo de novo no fundo. Olha que bola mal passada, sobrou com o Edson Carius, no mesmo zagueiro, entrou na área, bateu! Mesmo escuro.
acolhido. Vão dizer que você nasceu pra vencer. E já sabiam porque você tinha a mesma cara de vencedor. E que se Deus quer agir, ninguém pode impedir. Então você verá cumprir cada palavra que o Senhor falou. Vida de quem é fiel. No começo tem provas amargas, mas no fim tem o sabor do mel. Eu nunca vi um escolhido sem resposta, porque em tudo Deus lhe mostra uma solução. Até nas cinzas ele clama e Deus atende, lhe protege, lhe defende com as suas fortes mãos. Você é um escolhido e a tua história não acaba aqui. Você pode estar chorando agora, mas amanhã você irá sorrir. Deus vai te levar